Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está nos acompanhando, tanto pela BNTV Canal 22, quanto pelos nossos Facebooks aqui, né? Estamos com a transmissão ao vivo, né? Que é o famoso live, sendo operado pela nossa querida Joana Thalita, não é Thalita, é Thalita, e o nosso querido Alexandre Rolli, que aliás, começando o programa hoje, minha amiga Beth Bressanin, nessa famosa designer de bijuterias, né? Artesanais, está aqui do meu lado. Antes de eu falar bom dia para você, eu preciso dar um recado. Hoje é um aniversário de uma pessoa muito querida, né? Será que ela está assistindo, Alexandrinho? A dona Célia Rolli, que está completando 67 primaveras. Olha que maravilha! Numa sexta-feira 13. Isso pode ser muita sorte para a senhora, né? E ela é mãe do Alexandre, que está conosco aqui, da Michele e do Silvio, que mora lá em Curitiba. Um beijo para você. Eu conheço um pouquinho da sua vida, gosto muito de você, sei que é uma pessoa batalhadora, criou três filhos aí maravilhosos, né? É uma pessoa muito querida. É a esposa do seu? Rolli. Seu Rolli, né? Trabalha na Tecnal. Um abraço pro seu Rolli também, né? Então, felicidades, Deus abençoe muitas e muitas primaveras para você, para que você possa estar entre nós, nos alegrando aí, tá bom? Um beijo, dona Célia. Bom, minha querida Beth Bressanin, boa tarde, bom dia ainda, né? 11h49. Bom dia, meu amigo Abner. É um prazer recebê-la aqui mais uma vez. Hoje nós vamos falar sobre as tendências aí para o verão, né? No que se diz respeito a acessórios. É coisa que você quase não entende, né? Quase nada. Praticamente vive isso, né, Beth? Totalmente. Eu vivo isso, vivo disso e amo respirar isso. Isso que é legal, né? Quando você gosta do que você faz, isso acaba se tornando uma paixão. E quando você é apaixonado pelo seu negócio, pelo seu empreendimento, não é mais trabalho, e sim uma diversão, né? É claro, uma diversão com responsabilidade, com planejamento, né? Porque é dali que você tira o seu sustento da sua família, né? Sem dúvida, Abner. Realmente, como uma boa geminiana, e você conhece bem geminiana, temos que estar apaixonado. E eu há anos, né? São 11 anos aí na estrada, apaixonado por acessórios. E criá-los é um prazer inigualável. Mais inigualável ainda é ver as pessoas usando aquilo que a gente faz. Porque leva aquela energia nossa, aquela produção nossa, né? Então eu fico muito feliz a todo mundo aqui em Ourinhos, região, Brasil, que anda prestigiando a Beth Bressanin. Eu estou muito feliz pela acolhida da cidade. Estamos realmente com uma visão muito boa para esse 2017. E estou muito feliz em poder vir aqui falar um pouquinho do que o verão está pedindo, do que as famosas estão usando e do que nós estamos produzindo para vocês. Que legal. Olha, daqui a pouco nós vamos mostrar algumas fotos, então. Eu estou conversando com o pessoal aqui no Facebook, Beth. Eu quero mandar um abração para a Edith Baroni, que está acompanhando o programa. O Pedro Henrique Biussi Cardoso quer saber o que tem para sorteio hoje. Pedrão, está valendo o sorteio ainda da mochila, que nós vamos sortear segunda-feira da São Francisco. Olha que mochila linda. As aulas estão voltando aí e as empresas já estão se preparando, né, Beth? Vamos sortear segunda-feira essa mochila. Tem o par de alianças da Suíça, que daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Mas a Beth trouxe uma pulseira que nós vamos sortear isso, hoje, Beth. Isso, uma pulseira em couro, feminina, com banho a ouro. Olha que coisa linda. Para a mulher arrasar, para ela ficar totalmente antenada e estar totalmente aí nos acessórios que estão na moda. Olha, essa pulseira que você está vendo na tela, nós vamos sortear hoje. Para participar, você já sabe. Você tem que compartilhar o nosso live, né? Compartilhar a nossa transmissão ao vivo no Face ou então mandar um zap zap para 997965555. A Joyce Cristina está participando. Um beijo, Joyce. Está assistindo o programa. O Abner, né? Nosso querido Bruno. A nossa querida Ana Paula da Madame G. Quem mais? Está todo mundo ligadinho. Graziele Rodrigues. Tudo bem, Graziele? Está chegando agora. Valdirene Pereira, Vânia Veiga, Ricardo Simplício. Né? A Valdirene Pereira também e a Cris Cristiane assistindo o programa. Quem mais está chegando aqui? Ó, vamos lá. Vocês querem pulseira, então vocês precisam compartilhar o nosso live e comentar também aí. Vamos falar de tendência para o verão então, dona Beth Bressanin? O que está em alta agora para a mulherada que gosta de estar antenada com os acessórios? O que tem alta? Vamos mostrar as fotos e você vai comentando. Isso. Hoje nós estamos muito em alta choker, né? Que são aquelas gargantilhas antigas que a gente falava gargantilha e hoje falam choker, né? Colocaram um nome bonito aí nelas, que são de búzios, de corinho. O pessoal está usando muito isso e vai continuar usando muito nesse verão. Brincos coloridos, esses artesanais mesmo, que é muito difícil a gente encontrar, que nós fazemos.
Esse que nós estamos vendo isso, aí, olha só. Esses brincos em miçanga, olha que coisa linda, que trabalho super gostoso, olha como é visual, como chama para o rosto da mulher, né, que estiver usando. Então, esses de miçanga, esse mesmo a Gabi Amarantos usa, que eu fiz um para ela. Então, são cores que para o verão alegra, né? A gente não coloca uma roupa simples e ele dá aquele look, tudo que a gente precisa, né? Então, esses brincos, que são tendências. As pulseiras masculinas, que o pessoal está usando muito, né? Essa daí é de São Bento. É uma pulseira muito legal de usar. A gente faz na medida do pulso de cada pessoa. Esse é o Senhor do Bom Fim. A Xambala, que é com a Pedra e Matita. Ali é São Sebastião, né? Um santo muito devoto da Igreja Católica. Olha, outro mix bem legal, com Xambala, com cristal. Porque o verão, o pessoal gosta muito de usar pulseira. É incrível como as mulheradas adoram pulseira. E realmente fica lindo, né? Não cansa. Essas aí são umas medalhas italianas que a gente traz direto da Itália. E a gente faz esse trabalho maravilhoso, né? De colocar numa pulseira. Faz um mix desse com Xambala, com cristal. Essa é Nossa Senhora das Graças, com pedra, em couro. Fica um mix lindo e é totalmente tendência. É pulseira, as gargantilhas, que também estão muito na moda. Pulseira em pedra, né? Que acho que tudo que enriquece o visual da mulher é muito legal a gente pôr, né? Olha, e a mulherada está sempre antenada, né, Beth? Sim. Você que é designer de bijuterias, você produz peças para famosos, né? Que estão usando aí a Renata Fan, Ana Maria Braga, enfim, muitos artistas aí conhecem o seu produto, você patrocina, né, inclusive, esse verdade, material para eles. O que que eles falam? Olha lá, Ana Maria, olha a aqui. A Ana com o brinco de miçanga, olha que é super tendência no verão. Ela realmente é uma querida. Ô Beth, um brinco desse aí é muito caro. Ô Abner, o pessoal pergunta, fala, nossa, como é uma designer, normalmente as peças são caríssimas. Quanto que seria um par de brinco desse? Deixa a foto da Ana Maria para nós. Queria que ela comentasse. Abner, nós temos os brincos de miçanga a partir de R$47,90. Depende do trabalho dele, tem trabalhos que são minuciosos, né? A gente faz na agulha, porque faz todo um tear dele, né? Sim. Então, a base é R$47,90 a R$89,90. Tá. São brincos maravilhosos, artesanais, exclusivos e que as famosas usam e você pode usar, tá ali ao seu alcance, é só ir na rua Cardoso Ribeiro 332, visitar a nossa loja, nós parcelamos, aceitamos todos os cartões, serão muito bem recebidos para conhecer a loja e ver o nosso trabalho pessoalmente. A Valdirene está mandando um beijo para você, quer participar do sorteio também, olha lá, olha, quero participar do sorteio, hein? Quero saber se ela faz pedido com o desejo do cliente. Ela está perguntando aqui para você, Beth. Valdirene, é a Valdirene que está falando, né? Valdirene, olha assim, nós tentamos realizar o seu desejo. Eu quero realmente deixar você satisfeito e feliz. Eu quero que você vá na loja e você vai mostrar para nós a cor que você precisa, mostrar a roupa que você vai estar usando para a gente dar toda a assessoria, para não ficar carregado e nem ficar também faltando vida no acessório. Então você vai lá pessoalmente, leva a peça e a gente vai tentar atender o seu pedido. Nós fabricamos as peças, então nós temos tudo para atender o que você quer. Vamos tentar fazer de tudo para que a gente acerte seu gosto e satisfaça o que você quer, tá? Vai lá nos conhecer que vai ser um prazer recebê-la. Deixa eu mandar um abraço para a nossa secretária fantástica, Rose Souza, que cuida das minhas cachorrinhas, né? Um beijo para você, Rose. As duas amam essa Rose, você não tem noção, Beth. Tá? Ela assiste o programa todo dia no Facebook lá, né, Rose? Um beijo para você aí, tá? Beth, o que mais? Tem mais foto, dona Joana Thalita? Thalita, perdão, esqueci do acento ali, né? Ela fica emocionada, quando você fala o nome certo, ela volta a sorrir. Olha, esse colar, quem tá aí? A Fátima Bernardes, colar também trançado, que é o mesmo que eu tô usando, né? O mesmo modelo que eu estou usando. Qual que é o nome desse modelo aí, Beth? É colar trançado. Colar trançado. É o mesmo colar, aqui, ó, o mesmo modelo do que eu estou usando, ó, totalmente trançado à mão. E aí a pessoa fala, eu quero tal cor. Você vai lá na loja e eu vou fazer as cores que você precisa para aquela ocasião, para sua roupa no dia a dia, para sua balada, para o seu passeio de domingo, o horário que você quiser. Quer mais sofisticado para uma roupa, para um casamento, evento, a gente vai fazer em pérola, em cristal. Quer para o dia a dia, como o que a Fátima está usando, você vai fazer o quê? Vai fazer colorido, vai fazer o que você quiser. Nós vamos te atender conforme for o que você precisa. É isso que a gente quer, o que a gente quer passar para o cliente é isso. O seu desejo aqui vai ser realizado. Olha, fantástico isso, né?
Eu sempre falo, tem gente que não gosta de ir todo mundo igual na festa, né? E aí que entra a vantagem de você ir lá na loja da Beth, porque ela vai produzir uma peça de acordo com o que você quiser, né? Mais que isso, ela tem peças lá que pouca gente tem, ela não fabrica de monte, de baseada, né, Beth? Isso, o nosso conceito é artesanal e o exclusivo. Realmente, assim, eu vou lá, você vai lá e eu vou fazer o colar que combina com a sua roupa, com o seu pescoço, com aquela vestimenta que você vai estar usando. Então, normalmente, eles são totalmente exclusivos, são feitos para você. Então, quer dizer, não tem réplica daquela peça, porque ela foi feita para você, né? A não ser quando a gente faz pulseira, alguma coisa que está na loja já disponível, que a gente faz pela saída que tem, né? A gente faz em maior quantidade, mas porém é uma quantidade sempre mínima, exclusiva, para que você vá em algum lugar e na rua você não encontre alguém usando a tua peça. Isso, uhum, a gente realmente preza muito, a exclusividade. Que legal. É. Bom, nós estamos chegando ao final do nosso bloco. Mais uma vez eu queria que você mostrasse o que nós vamos sortear para o pessoal de casa. Né? Hoje, essa pulseira linda. Linda, em couro, com os berloques banhados a ouro, totalmente exclusiva, corinho, que não tem perigo de dar alergia em nada, tem banho, é uma bijuteria extremamente de qualidade. Então, essa pulseira será sorteada hoje. Pode ser hoje ou quer deixar para segunda? Você que manda. Vamos deixar para segunda-feira, porque aí o pessoal vai assistir o programa no final de semana e fala, ah, porque não participei, eu queria ter participado, o Abner não avisa, deixa tudo em cima da hora, né? Então, segunda-feira eu vou sortear, tá certo? E mais um detalhe, eu já tenho a foto dessa pulseira aqui, a pessoa vai buscar lá na sua loja, para conhecer a loja, pode ser? Combinado. Combinado, então? Fico esperando a ganhadora na loja. Então tá. Ou o ganhador, né? Vai que ele presenteie alguém, né? Lógico. Tem que concorrer todo mundo. Quem ganhar é só ele, vai ficar feliz. Bom, pessoal, Beth, dá um beijo aqui. Obrigada, Abner. Deixa eu mandar um abraço pro Raulino. Vamos mandar um abraço pro Raulino que tá assistindo o programa? Por favor, né? Amorzão, tá lá na loja, pessoal, pode dar uma passadinha lá na rua Cardoso Ribeiro 332, que eu e o Raulino estamos lá aguardando para atendê-los. Que legal, um abraço, meu irmão, sucesso para vocês aí, você vai lá conhecer a loja, muitas peças lindas, né? E se você não tiver uma peça do seu agrado, você pede para a Beth, ela vai fabricar uma do seu estilo para você arrasar no evento onde você for, né? Bom, nós vamos para um pequeno intervalo, pessoal, daqui a pouco nós vamos voltar com o que, Joana? O que nós vamos passar no segundo bloco? Festa do Paulo. A festa de Réveillon que aconteceu lá na IOR, olha só, né? Já faz 13 dias que foi a festa, né, Joana? Mas o pessoal está festando ainda, porque esse ano eu tenho certeza que vai ser um ano, se Deus quiser, de muitas coisas boas, né? O Banco Mundial já anunciou, já prevê um crescimento de 0,5% na economia do Brasil e isso vai contagiar as pessoas. Eu tenho certeza que as coisas estão se encaminhando, né? Vamos para o intervalo, já já estamos de volta para você assistir como foi o Réveillon lá na IOR, né? O Paulão que realizou esse evento e a nossa equipe estava lá. Até mais!